Siamo scappati anche a lui sul morto. Atenção produção, acho que apaga a luz do palco aqui. Então com vocês, com a peça A Mensagem, a Mensagem da Água, Regional Centro-Sul, uma grande salva de palmas! Acontecendo, eu vou te escutar.
Quem se aproxima de um e pergunta: Oi, eu sou a Amanda. Você pode me explicar por que ficamos bravos quando ouvimos coisas ruins? Olá, Amanda, tudo bem? Eu sou a Gota d'Água e estes são os meus parentes. Todas gotas d'água também. Muito bem.